Olá, tudo bem? Meu nome é Oscar Mitch. Um filme estreou em 1993. É o filme City Hunter, um filme estrelado pelo Jackie Chan, um filme de ação e comédia. City Hunter. É um filme estreou em 1993. É um filme de comédia, tem cenas bem engraçadas. O filme é uma adaptação do mangá japonês, mesmo nome, de Tezukasa Osho. O filme City Hunter, o filme arrecadou 14 milhões. O filme possui crítica 50% no site Rotten Tomatoes, estatística 50%. Esse filme é de Hong Kong, ele estreou em Hong Kong 16 de janeiro de 1993. Em um cruzeiro, um detetive mulherengo precisa salvar os passageiros de terroristas internacionais. City Hunter é um filme do Jack Chan, tem ação e comédia. Achei o filme muito engraçado também. Você curtiu essa notícia? Até a próxima e tchau!